Galerinha, tudo bem com você? Espero que sim. Hoje nós vamos fazer um vídeo de marshmallow. Hoje a gente vai fazer um vídeo de marshmallow na fogueira. Gente, será que é bom? Não vai pra trás lá não, bebê, é perigoso. Gente, a gente vai ver se a gente acha marshmallow aqui. Será que tem, Luana? Eu acho que tem. Marshmallow na fogueira. Porque no dia de começar, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e apertar no sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo nosso. Então vamos lá? Vamos nessa. Vamos nessa! Galera, achamos a seção de doces, galera. Olha aqui, vamos ver se a gente acha aqui agora o marshmallow de assar. Meu Deus. Laís, tem sim, Laizinha. O marshmallow de assar, filha. Aqui. Ah, não achou. Mas você assou, tio? Ideal bom? Ideal para assar aqui, ó. Nossa, pega outro. Deixa o Benny pegar desse aqui. Segura, Benny, pra nós. Benny vai segurar pra nós. É outro. Tá, deixa lá segurar isso. Tá. Será que... Gente, será que dois dá, galera? Olha o tanto de criança. Olha o tanto. Ah, lá e segura o outro. Vamos procurar o que falta agora? Palitos, né? Os palitos? Esqueceu dos palitinhos, guria? Vamos lá, vamos? Não peraí não, gente. Vira aqui, vira aqui. Vem cá, vem. Gente, a gente não tá achando os palitos, galera. Outra sessão? É, outra sessão. Onde que tem? Onde que tem os palitinhos, galerinha? Aqui é ração. Vamos pro outro canto. Aí a gente vai rodar a loja inteira e não tem nada. Tem sim, tem que ter os palitos. Vamos ver aqui. Também. Gente, achamos na sorte aqui, galerinha. Eita, tanto de palito é esse? Depois de 300.000 anos a gente achou. Nossa, e nem tava certo. A gente tava descartado aí, o pessoal deixou aí. A gente não achou no lugar certo ainda. Nossa, e a gente passou por aqui bem pertinho. Mas não é daqui não, tá? Não, vou procurar mais. 500 palitos, não vazou tudo de palito não, galerinha. É muito marshmallow. Oi. Ali, ó, tem uns palitinhos aqui. Aí, galera. Meu Deus. A Ana Lívia que achou, né, Ana Lívia? Eu achei pra brincar de mosquiteiros. Mosquiteiros? Aqui, galera, ó. Agora sim. Falta o que pra fazer os marshmallows assados? Agora fogueira. Não, agora falta o carvão. Carvão? Na verdade é de madeira, né? Vamos ver se a gente acha. Galerinha, a gente achou uns carvão. Eu acho que dá pra passar um carvão, dá não, Ana? Dá pra passar um carvão? Você achou como lá na sua casa, Ana Lívia? Eu coloquei carvão dentro da fogueira. Foi fogueira ou foi carvão? Foi carvão. Foi carvão? Parece que dá. Deixa eu pegar um carvão aqui pra nós. Carvão pra gente fazer uma... Coloquei dentro da churrasqueira e botou fogo e a gente assou só. É? A gente tá fazendo mesmo. Então vai ser assim, tá? Laizinha, galera. Galerinha, vambora. Já cantamos, ó. Vamos checar. Ó, um marshmallow, outro marshmallow, né, Ben? Uma caixinha, um carvão, um papelzinho pra sujar a mão e o pano. Oi, galerinha, voltamos aqui, gente. Nós já vai fazer a fogueira. Mas nós compramos muita coisa. Muita coisa, né, bebê? Muito mesmo. Gente, a gente vai fazer a fogueirinha, né, Luana? Sim. Agora vamos começar colocando um carvão, né? Acelera. Agora está indo. Não, não. Gente, lembrando que isso não pode fazer sem um adulto por perto acompanhando. Então não faz isso daí sem, se tiver sozinho, não pode fazer isso. Isso mesmo, bebê, não pode ter. Aviso. Não pode fazer sem um adulto por perto, Não pode né? nem mexer com o fogo sem criança. Não pode, Tem é que muito ter um perigoso. adulto. Então, gente, nós começamos a fazer aqui a fogueira. Meu pai colocou aqui o papel, né, pai? Isso, não pode, galerinha, colocar. Você não pode fazer isso aqui, tem que ser um adulto, tá bom? Então, pessoal, eu vim dar um aviso enquanto a fogueira tá acendendo. Então, se deixar o like, se inscrever no canal e apertar no sininho de notificação. Isso aí, galerinha. A gente vai fazer o sininho, apertar o sininho de notificação pra não perder nenhum conteúdo, né? Nenhum vídeo nosso. Nenhum vídeo, nenhum shorts, né, galerinha? Nenhuma live. Nenhuma live.
Galerinha, Oh my a gente tá... A Luana tá num sacrifício aqui abanando fogo, gente. Tá quase no ponto de colocar, né, tio? É, Laizinha. A Laizinha tá ansiosa ali. cada vez mais, olha aí. Tá crescendo. É, tá, ó, gente, tá bom, acho que já tá bom, hein? Vamos fazer o marshmallow pra poder colocar. Galerinha, o pessoal aqui já tá colocando o marshmallow. Cuidado na mãozinha, bebê. Ela tá furando o marshmallow. Já, cadê o da Luana? Vamos ver, Luana, o seu? Abaixo pra gente ver. Olha aí, galera, ó. Lawrence tá colocando aqui também. Gente, vamos assar pra ver como fica. Vamos lá colocar, né? Vamos. Galerinha do céu, olha o jeito que tá. Gente, não coloca em cima do fogo assim não, gente. Isso aqui está fazendo, gente. Coloca de longe. O meu tá super bonito. Cor espacial. Gente do céu, tá aqui. Meu Deus, tá aqui. Olha, queimado, galera. Vem aqui. Benny, olha aqui que do Benny ficou só o carvão, Benny. Meu Deus. Na geladeira não pode, amor. Pra que na geladeira? Porque dá muito bem. Só soprar, amor. Eita, tá caindo o seu, ó. Gente, da Laizinha ficou certinho. Tá queimado não. Olha, gente, ficou bom, não ficou? Tem que soprar. Calma aí, não pega. Vou soprar. Olha, o Benny tá soprando. Por que você não sopra o seu? Sopra. Espera. Isso, parabéns. Ela chorando, galerinha. Galerinha, é muito gostoso. Quem já comeu marshmallow assim? Da primeira vez. É muito bom, galerinha. Primeira vez? Marshmallow na fogueira é a minha primeira vez também. Gente, tem que ficar girando assim, olha lá, ó. Tem que ficar girando assim, amor, ó. Deixa girando assim, ó, tá vendo? Me dá o seu. Só deixar girando assim, ó. Vamos trocar, pai. Hã? Vamos trocar? O seu tá bom, parece. Não pode deixar ele muito perto do fogo, senão ele queima, entendeu? Vou soprar pra ver se é gostoso, galerinha. Olha como ficou, ó. O meu quase que queimou, galera. Tá uma delícia. Pessoal, se vocês já comeram 10 marshmallows, se inscreve no canal. Se você de novo que tá só, ativa o sininho de novo que tá saindo. Tchau, tchau e beijo. Uai, você já tá acabando o vídeo, bebê? Meu Deus, ela tá com 3 marshmallows ali, galerinha. Olha o tanto de marshmallow que ela colocou ali. Gente, se vocês já comeram marshmallow, vocês comentem no vídeo falando. Olha o tanto de marshmallow que ela colocou. Comenta no vídeo aí, vocês já comeram marshmallow na fogueirinha, né, bebê? Gente, é isso aí, galerinha. Galerinha, então o vídeo foi esse. Quem deu a ideia foi quem? Foi a Laizinha, né, galerinha? Ela que deu a ideia, gente. Ela tava doida pra fazer esse vídeo do marshmallow, né, Laís? Você gostou do marshmallow na fogueira? Olha o tanto. Então, gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Laís, lá, manda um beijo. Tchau, tchau.